Qual o melhor jeito de conhecer os sinais do bruxismo para não perder essas oportunidades? Para parar de perder. Tudo que você sabe até agora foi através de estudo, dedicação, curiosidade e coragem de mudar. O que não é muito fácil. Tem que sair da área de conforto, né? Agora, imagine você, se há 10 anos atrás alguém falasse para você da Uber, que é a maior empresa de transporte do mundo hoje. É a Uber. Mas há 10 anos, se alguém falasse no sistema que iria funcionar, ninguém acreditava. Para nós foi colocado, né? E para tratar de bruxismo, é colocar a placa, e nos casos mais complicados, enviar para um psiquiatra, para um psicólogo, alguém da área de neurologia. Eu sei que é mais confortável para o dentista fugir da responsabilidade, mas não é isso que eu espero de você, não. A odontologia espera muito mais dos dentistas, das pessoas que se dedicaram, se prontificaram a ser dentista. E no caso da Uber, né? Os donos, lideradores daquela empresa, eles empregaram todos os seus esforços e conhecimento até montarem a maior empresa de transporte do mundo, como eu falei, sem ter nenhum veículo. Eu não acreditava, mas depois, hoje está comprovado, né, que às vezes as pessoas veem, mas não enxergam. E você pode ter uma mina de ouro na sua frente, que você está vendo, mas não está enxergando. São os detalhes causados pelo bruxismo na boca do seu paciente. E que vai fazer muita diferença quando você passa a enxergar essa mina de ouro, porque de forma honesta, correta, que é mais importante, honesta e correta, de abordar o paciente quanto aquilo ali, você vai dar a ele uma condição assim de vida muito melhor, vai preservar a saúde dele, vai promover uma longevidade para ele. Muita coisa está em jogo, não é verdade? Então, eu aconselho você a seguir alguns passos que vão fazer você refletir e decidir que vale a pena ter uma atenção maior em relação ao que está acontecendo na boca do seu paciente. Então, o primeiro passo é você fazer um retrospecto da sua vida profissional sem ter levado em conta os sinais de bruxismo na boca dos seus pacientes. Aquele trabalho que você fez, teve que refazer, teve que refazer, teve que refazer, né? No fim acabou perdendo aquele trabalho, o paciente sumiu, né? Ele foi procurar o profissional, né? Então, faça um retrospecto. Pense como pode ser tudo diferente daqui para frente. Trabalhe com os dentistas que já trabalham diferente há muito tempo, para aprender com eles, né? Quem sabe, quem pratica o bem para o paciente, quem já é bem sucedido, não tem medo de passar informação para você, não. Pode ter certeza disso. Eu aprendi muito com dentistas que tinham mais experiência do que eu. Por citar nomes aqui, eu corro o risco de omitir nomes, né, importantes, mas dá para formar uma lista grande de pessoas que me ajudaram e se prontificaram a passar informações para mim. E eu fui somando, guardando, anotando. E também, falando de pessoas que já têm mais tempo de profissão, têm 48 anos de profissão, assista aos meus vídeos e tire suas dúvidas. Se você quiser me perguntar algo, fique à vontade. Eu vou responder assim que conseguir, tá bom? Agora eu vou te dar um pequeno passo para você já colocar em prática a partir do primeiro paciente que você vai atender amanhã. Só um passo que parece coisa simples, mas que vai fazer uma diferença muito grande com o passar do tempo. Então, este passo é o seguinte: relacione pelo menos um problema na boca dos seus pacientes que você acredita que possa estar relacionado com o bruxismo. E anote, muito importante, anote na ficha do paciente, mostre para o paciente aquele detalhe que você percebeu e faça disso um hábito. Mas no começo agora, apenas um já vai ser suficiente para que você comece a ter uma mudança bastante grande.